que a gente pode falar estando num lugar desse aqui? Ali são os eucaliptos, o final do eucalipto. Ali é o maciço do papagaio. O pico não estou conseguindo ver, mas provavelmente ele está um pouco mais à esquerda, assim. Não dá para ver. Está meio embaçado. A olho nu aqui eu consigo ver, mas eu estou vendo que pela câmera não está captando. E olha esse vale. Olha essa mata. Não tenho o que falar. Depois que eu tiver feito as minhas obrigações, que é construir ali um abrigo confortável para mim, para minha esposa e para quem eu for receber, para meus filhos, para minha mãe, meu pai, meu sogro, sogra, enfim, eu pretendo nesse lugar aqui fazer um abrigo para acampar quando eu quiser. Sair um pouco do trabalho lá de baixo. Eu poder vir para cá e passar uma noite aqui. Olha essa raiz, coisa mais linda. Daqui lá embaixo deve dar uns 8, de 7 a 8 metros de altura. E eu ainda tenho um longo caminho de volta, então é melhor aproveitar mais alguns minutinhos e descer.